Estou de volta para mais um vídeo da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. E hoje é dia de receber o Dr. Max, que é titular de cartório no estado do Rio Grande do Sul, além de ser um grande amigo. E o Max vai falar sobre como ele chegou à titularidade de cartório, como ele foi do zero à titularidade. Ele vai falar das experiências que ele teve dentro, inclusive, do Máquina da Primeira Fase, dos segredos da prova oral. Vamos chegando, senhoras e senhores. Ó, você já tem que chegar metendo a mão no botão do coração se esse negócio aqui faz sentido pra você, tá? Então, ó, bota o coraçãozinho pra subir aí agora, que aí você já me enche de energia aqui. Isso é top. Legal. Vamos pra cima, senhoras e senhores. Ó, pra você que perdeu, a live da manhã, rapaz, a live da manhã foi fortíssima. Deixa eu falar uma parada pra você. A semana da aprovação em concurso de cartório é uma semana especial. Por quê? A gente tem 3 lives por semana, tá? Uma live às 6 da manhã, uma live às 12 e uma live às 18 horas. 6, 12 e 18. E aí, em todas essas aulas, é literalmente muito conteúdo aprofundado. Você pode prestar atenção que eu não seguro conteúdo, eu sento o bambu mesmo. A aula de ontem, se você não assistiu ainda, você é um louco. Essa aula vale 5 mil reais. Como vocês dão para as 3 fases, como conseguir títulos mais rápido, foi uma coisa poderosíssima, tá? Então, deixa eu falar uma coisa para você. Corre para assistir todas as aulas, porque literalmente elas vão sair do ar. Aproveita enquanto elas estão disponíveis. Legal. André Barros está com a gente aí, ó, direto de Goiânia. Seja bem-vindo, meu querido. Tamo junto. Show de bola. Ó, vamos fazer o seguinte. O pessoal falou que tá travando. Tá travando pra vocês aí também? Ou tá normal? Me fala aí. Alguma sugestão para a data da prova de Alagoas? Eu acredito que é uma das que vai ser marcada mais rápido, tá? Eu acredito que tão logo eles percebam que já podemos fazer alguma aglomeração, vai ser na hora. Como lá o concurso, inclusive, tem poucas pessoas inscritas, menos de 3 mil, eles poderiam, inclusive, colocar a cadeira de 2 em 2, né? Não vejo problema nenhum. Tá normal aí, né? Então, com certeza, tá travando, é só pro colega lá. Aumentei meu volume aqui também. Legal. Vamos fazer o seguinte agora, pessoal, porque eu já quero começar. Seguinte. Ó, rapaz, quem tá aí? Mestre Delguécio. Beijão, queridão. São um dos tabeliões mais queridos do Brasil. Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos enviar isso aqui para várias pessoas agora. Cada um envia para 11 pessoas. Porque vocês são fraquinhos. Eu vou enviar para 30 pessoas. Eu não tô nem aí. Caso quiser assistir, não assiste. Mas eu vou enviar. Beleza? Então faz o seguinte, ó. Acho que o Max já chegou aí. Quando é que vai ter concurso no Rio Grande do Norte? Eu espero que o mais rápido possível. Porque o último concurso já foi encerrado. E tem vagas aí no Rio Grande do Norte, tá? Vamos enviar, pessoal? Envia aí para 11 pessoas. Todo mundo que tá aqui na live, envia aí para 11 pessoas. Que eu vou enviar aqui também. Ok? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vou contando, ó. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, T2, T3, T4, T5, T6. Tô nem aí. Mandei pra 36 pessoas. Show de bola! Mandei pra 36 pessoas aqui.
Já tô até vendo algumas pessoas aí por aqui, eu mandei chegando. Vamos pra cima, hein? Tem hora que a galera esquece, né? Então, eu gosto que vocês enviem aí pra galera chegar. Pessoal, pois é. Nós vamos receber aqui a Fernanda. Ô, Fernanda. Fernanda Hakenha. Pensa numa fisioterapeuta top, numa treinadora comportamental top lá do estado do Rio Grande do Sul. Tive o prazer de fazer um treinamento com ela. Depois vocês sigam ela lá. Gente, inclusive, ó, deixa eu falar uma parada pra vocês aqui. Hoje eu vou receber uma pessoa lá do estado dela, do estado do Rio Grande do Sul, tá? Do estado do Rio Grande do Sul. É o Max. Max já tá aí? Já tá na área aí, Max? Deixa eu ver se ele já tá por aqui. Talvez ele já mandou solicitação. E a história do Max é muito legal, ok? A história do Max é muito legal mesmo, tá? Vai te inspirar bastante. Deixa eu ver aqui. Pã. Apertei errado. Tá. Instagram não. Instagram de vez em quando dá umas bugadinhas aqui nessa parte que você vai convidar a pessoa. Mas é simples. Se o Max estiver na área aí, é só você fazer um comentário aqui, Max, que eu consigo colocar você na live de uma outra forma. Inclusive, já estou dando uma estratégia de Instagram, tá? Até o final do ano ninguém me bate no Instagram, estou fazendo 3 lives por dia, né? Nos últimos 90 dias eu já fiz mais de 270 lives. Então, por exemplo, quando uma pessoa comenta aqui, você clica no nome dela, é só aprender que é minha esposa. E aí você consegue colocar ela na live. Então você não precisa desse botãozinho chato aqui, ó, que fica travando, que às vezes não funciona. Outra estratégia que funciona também é você ficar fuçando aqui o botão do que manda os aviõezinhos e das carinhas. Aí, ó, tá vendo? O Max comentou, agora eu clico nele, fixe comentário não, Paulo. Transmitir ao vivo. Esse negócio, gente, de trabalhar, rapaz, dá uma sorte. Dá uma sorte esse negócio. Você aprende muita coisa. O pessoal fica ali, ó, só fuçando. E eu falo, cara, pede pro cara comentar, transmitir ao vivo. Max, já mandei, agora é só você aceitar. Entenderam aí a sacada? Ó, Fernanda, não sei se você sabe essa, tá? Você só pede pro cara comentar, você clica em cima do nome dele, aí vai aparecer 4 opções. Uma delas é transmitir ao vivo. Eu tô só aguardando aqui o Max entrar. Entra aí, Max. Paulo, quais editais que vão sair? Eu vi o pessoal perguntando aí. Cara, edital demais. Edital demais. Veja, São Paulo já era para ter saído. São Paulo já era para ter saído. Então, o Guest, não sei se ele está aí ainda, sabe disso. São Paulo deve ser um dos primeiros editais a serem liberados aí quando a gente vencer esse momento desafiador. Além de São Paulo, Mato Grosso, além de São Paulo, o edital de Rondônia, inclusive com possibilidade de você se inscrever, vai voltar para as pessoas poderem ter a possibilidade de se inscrever. Aí vai ter a prova de Alagoas, vai ter a prova... já mandei a solicitação aí, meu irmão. Ó, transmitir ao vivo. Tô aguardando você agora aceitar aí o convite. Dá uma olhadinha aí, Max. Tô aguardando você aceitar o convite. Aí, ó. Tá vendo aí como funciona? Meu amigo Max, boa tarde, queridão. Boa tarde, tudo bem? Beleza, meu irmão. E você? Tudo bem, estão me ouvindo bem? Tô ouvindo bem. Pra mim tá bom aqui. Tá legal aqui o enquadramento? Tá legal o enquadramento aí, rapaz. Você tá numa pompa, tchê? Que é isso? Legal. Show de bola. Ô, Max, tá no cartório agora ou tá em casa? Tô no cartório, aqui não dá pra parar. Aqui estamos aqui em atividade. Aqui, ó. Ah, garoto. Ó, eu já vou começar denunciando o Max, de vez em quando. Ele fica sacaneando, mandando umas fotos. Que ele dá uma saidinha ali e já bate uma foto na praia. Vamos falar, Paulo, além de eu estar aqui ao lado da praia, essa praia aqui é só pra mim, ó. Dá uma olhada. Praia bem top, só pra ele. É coladinha aí, Max, na praia.
É assim, agora eu me mudei, meu distrito não é na praia, né? Mas eu morava, tava morando no cassino. O cassino é no litoral mesmo, Aí você né? tá pertinho agora, mas Eu continua tô perto? mais próximo do cartório, né? Resolvi me aproximar um pouco mais do cartório para passar esse momento da Covid e um pouco mais tranquilo, né? Tava muita correria, né? Perfeito. Ô, Max, bom, o Max hoje é titular de cartório no estado do Rio Grande do Sul, mas o Max, que é gaúcho, tchê, estava como titular de cartório em Minas Gerais. Ficou quanto tempo em Minas Gerais, Max? Minas Gerais foram 6 anos. 6 anos, né? 6 anos e meio. E Max, você é a personificação de uma coisa que eu falo muito pra galera aqui. Ah, só vou fazer concurso se for no meu estado, se for aqui no sul, se for não sei o quê, papapá. E eu falo sempre pra galera o seguinte, que o seu primeiro cartório não necessariamente vai ser um cartório de alto faturamento. Essa é a pergunta, praticamente o pessoal parece só sabe perguntar isso, né? Quanto ganha o cartório? Já falei, moço, tem cartório de 5, de 10, de 15, de 20, de 30, de 50, de 100 e de valores que você não consegue nem ouvir, que você não vai acreditar. Se você olhar lá no Justiça Aberta CNJ, você vai ver. Só que assim, Max, o que que eu falo muito pra galera? Que quanto mais concursos você fizer, mais chance você vai ter de cair pra dentro. Porque enquanto a pessoa fica só observando, cara, aí a parada não acontece, né? Então eu vi assim você literalmente subindo os degraus durante os anos. E você visualizou esse momento que você voltaria para o Rio Grande do Sul, porque a gente conversava sobre isso, não foi, Max? Ah, demais. Max, como é que começou? Vamos do início. Como é que começou o seu interesse pelo concurso de cartório? Essa é a pergunta, é sempre a primeira pergunta por aqui. Vamos lá. Então, assim, eu tenho na família, meu pai, ele é titular de cartório aqui no Rio Grande do Sul. Então, eu fiz a faculdade realmente almejando já essa atividade. Aí, desenvolvi 2 anos e iniciei essa, antes já no final da faculdade já iniciei alguma preparação muito muito desqualificada para o concurso, né? Mas da minha forma eu fui buscando me preparar para esse concurso. Sempre meu objetivo era ser titular no Rio Grande do Sul, né? E começando a analisar o nível do concurso, eu sempre tive a convicção de que era um concurso realmente bem desafiador, né? Então, eu me inscrevi no concurso de Minas Gerais, no edital 01-2011, para fazer isso que você está falando, fazer o teste, me preparar. Então, o edital 01-2011 foi uma brincadeira, assim, foi um teste. E foi uma brincadeira que foi se tornando séria, né? Ô Passei a Max, primeira. desculpa te interromper, mas só para dar uma chave pra galera. Mais uma vez você tá escutando uma pessoa falar para confirmar aquilo que eu sempre falo para você, bobinho. O segredo do sucesso é começar antes de estar pronto. Viu o Max falando aí? Ele não estava pronto, mas ele foi lá e fez. Sabe aquele vai que cola? Tem vez que cola, meu filho. Você tem que começar. Pode continuar, Max. Desculpa te cortar, mas só para já dar essa chave para a galera aí. Melhor estratégia é fazer a inscrição de todos os concursos que tu tiver à frente, faça, né? Porque a própria inscrição vai te promover ao estudo, vai te trazer um compromisso financeiro de tempo, tu vai começar a achar tempo. Então eu fiz isso, fiz a inscrição, fiz a primeira fase, passei na primeira fase de Minas Gerais mediante algumas anulações. Foram as anulações que me levaram para a segunda. A segunda fase, a minha estratégia foi a minha estratégia do primeiro concurso realmente foi um concurso realmente totalmente intuitivo, sem nenhuma estratégia, na verdade. Mas sempre segui uma intuição, me preparei mais para testamento, caiu o testamento. Fui para a prova oral, fui aprovado realmente com nota mínima também, 5 e pouco, não cheguei a 6. E me colocou na posição, acho, 700 e alguma coisa. Eu escolhi na posição 400 e pouco. Então, eu escolhi um cartório em Minas Gerais, realmente de renda muito baixa, uma renda de torno de faturamento de 3.500 por mês, bruto, quando assumi. Aí sim, aí inicia a outra fase, a preparação, o retorno para Rio Grande do Sul. Então, conheço o Arthur Del Guercio, a pessoa de grande renome no meio
acadêmico, né? Conheci Delguercio, conheci toda essa turma, conheço praticamente, eu posso dizer que fiz quase todos os cursos que já foram oferecidos. Já fui ao Enore, Rio Grande do Sul, VFK, São Paulo, Brasília também, SERS, Sérgios. Então eu passei por todos eles. E no retorno para o Rio Grande do Sul, nesse edital 01 2018, conheci o Paulo Machado na fase após a aprovação da segunda fase, porque eu vi que eu precisava de alguma coisa, um pouco a mais, O né? edital era de 2015, né? Ou 2015. 2015, né? Porque você falou 2018, só para bater nessas histórias aí. É isso aí, gente. Começa 2015, vai contar como é que foi 2020. Brincadeira, mas é para quem tem aquela persistência, realmente. É um projeto de médio prazo, né? Médio Médio prazo. prazo. Então, nesse período de segunda fase, ali, após a aprovação, eu vi que realmente eu precisava alguma coisa a mais. E comecei a procurar, e o Paulo Machado tem uma mídia forte, né, no YouTube, e foi o YouTube realmente que nos aproximou. Aí encontrei um cara lá, falando de tropa da aprovação, de vai que dá, e vamos lá, desistir, se desistir não for uma opção, seu sucesso será inevitável. Você, mas cara, né? Chamou atenção, né? Realmente, Paulo é uma pessoa diferenciada, é uma pessoa que se diferencia do comum, né? E por isso chama atenção, né? É uma estratégia que. Paulo Machado, estratégia.com.br. É uma pessoa realmente com muita estratégia, né? Então, assim, eu conheci o Paulo Machado por meio da internet, e a gente começou a conversar. E aí, num contato com ele, eu perguntei para ele: olha, Paulo Machado, será que o teu curso Tropa da Aprovação poderia me servir para prova oral? Ele falou: mas sem dúvida, isso é lógico. Ele pegou o gaúcho ali, vamos pro curso. E realmente, o curso Tropa da Aprovação para mim foi um momento de aumentar a minha fronteira do conhecimento, de mudar a minha visão sobre concurso e de reconfigurar, né, de ressignificar e de estabelecer novos valores. E uma palavra-chave para vocês, que foi para mim, foi quando o Paulo Machado me proporcionou uma hora de mentoria, à la Paulo, né, no shopping center, ao vivo e a cor, vamos lá. E aí, ele conversando comigo, ele me disse o seguinte: olha, de tudo, eu perguntei para ele de tudo, Paulo, o que tu pode me resumir aí? Ele falou: olha, de tudo eu te resumo o seguinte: mentalidade vencedora. E realmente eu comecei a pensei bastante sobre isso, recebi essa mentoria e comecei a julgar se realmente eu pensava como um vencedor, se realmente eu estava indo para a prova com a mentalidade de quem estava indo para a aprovação, né? E aí ele perguntou para mim: ah, que nota que tu quer tirar na prova oral? E aí eu, com toda a timidez: olha, né? Ah, quero ir bem. Não, quero ir bem quanto? Não, quero ir bem mesmo, quero ir bem quanto? Ah, falou: lógico, se puder tirar um 10. Mas aí dava para ver a minha timidez e pensar grande, né? Então, o Paulo Machado vai trazer você para do pequeno, de um pensamento pequeno, um pensamento derrotado. De repente, você está pensando: ah, se eu pegar alguma coisa, se eu aprovar, ele vai tirar do si, vai dizer quando tu for aprovado, né? E vai te preparar a pensar como um vitorioso. Então, resolvido isso, eu comecei todo dia já me preparar para a prova oral de forma mais psicológica, né? Aí, quando eu me convenci que a prova oral é 50% emoção, 50%, no mínimo 50% comunicação não verbal, acreditei nisso, realmente, bom, isso realmente é uma verdade, assumi isso como uma verdade. Aí, então, usando as estratégias do Paulo, todo dia eu comemorava a vitória da aprovação do Rio Grande do Sul, todo dia eu comemorava o 10, eu pensava, tirando o 10, como é que seria minha comemoração. E aí, posso sair falando? Estou falando E demais? aí, Fala então. Prefere então a coisa que é muito louca que acontece que é o seguinte, inclusive deixa eu esclarecer para vocês aqui. Antes de eu criar o Máquina da Primeira Fase, que é o nosso curso que prepara para a primeira fase, que é um curso para cartório, que o Max também fez. Antes de eu criar o Fórmula da Segunda Fase, que prepara para a Segunda Fase, antes de eu criar o Segredo da Prova Oral, eu criei um curso chamado Tropa da Aprovação, que envolve técnicas de estudo e mentalidade. Esse curso já tem algum tempo que eu não disponibilizo ele, que eu não faço lançamento dele.
É, eu e minha equipe, inclusive, nós estamos estudando a possibilidade de voltarmos a oferecer, que é um curso que está pronto e que nós tivemos praticamente 95% de resultado dessas pessoas. Diga de passagem, quem passou pelo Trump depois passou por todos os cursos, é muito louco. É, mas, inclusive, para você que estava me perguntando aí, para você que estava me perguntando, esse curso não será oferecido, tá? Na segunda-feira. É, mas, assim, é engraçado. É, o tanto que o Tropa da Aprovação influenciou na mentalidade do Max, que aí, gente, esse cara aí, ó, que tá na frente de vocês, é o principal responsável pela criação do curso que virou sucesso, que foi os Segredos da Prova Oral. O Max falou assim: Paulo, tudo bem, você já me ensinou sobre mentalizar, você já me ensinou sobre isso, mas por que que você não queria o curso? E eu falei, não, rapaz, não sei, que não sei o quê, papapá, papá. Eu ficava inventando mais desculpinhas, né, Max? E aí o Max ficava pressionando, mandava de novo. Até que um dia, cara, o Max pressionou e eu falei, cara, vou lançar esse negócio. E aí, conta um pouco mais dessa história, Max, sobre os segredos. Olha, aí, bom, o segredo da prova oral realmente é inesquecível. Tenho certeza que é inesquecível para quem deu, né, pro Paulo Machado e para todos que estavam inscritos, né, todos os membros, todos que estavam fazendo o curso. Realmente foi um momento inesquecível e marcante, né? Foi um registro, né? Foi um Muito ponto, foi um forte. ato muito positivo. Assim, eu acredito que para o Paulo Machado foi muito bom para mim. Então, olha, foi nós, foi mil. Foi mil, né? Foi uma Então, virada de chave, né, Max? virada de chave totalmente. Então, assim, eu quero frisar para vocês que eu havia feito curso de prova oral já antes, três cursos já antes, né? E mesmo assim sentia uma falta de alguma coisa, sentia que não era, que não era, que eu não tava, eu me sentia que não iria tirar o 10 daquela forma. E o Paulo Machado, como tem essa alavancagem de estratégia, alavancagem de usar mais estratégia do que conhecimento, né? É, hoje vamos dizer, quem entende motor dá o size, né? Menos motor, mais potência. Então, de repente, menos tempo de estudo, mais resultado. Menos gasolina, menos e mais eficiência. Esse é o Paulo Machado. Então, o curso Prova Oral é isso. É, tu buscar, foi nos levou a seguir uma estratégia de aprovação, uma estratégia do 10, né? Vamos dizer que o 10 está aqui. A gente foi caminhando o gráfico para o 10, buscando ele. E chegou um momento que no simulado a gente mordia, ou quase mordia. E a gente começou a ver que a viabilidade do 10, a possibilidade e a gente alcançar o máximo, o top, o topo, né? Foi muito louco, né? Porque assim, ó, a turma do Max foi a primeira turma dos Segredos da Prova Oral. E assim, Segredos da Prova Oral é sempre muito exclusivo, né? É, a gente abre ali no máximo para 10 pessoas. Agora, com a família da aprovação, Max, eu tô assim um pouquinho mais carinhoso admitindo pessoas dentro do Segredo da Prova Oral, porque durante 2 anos eu sempre lançava turmas assim de no máximo 10 pessoas e a turma que mais demorou para formar foi 47 minutos. A turma que mais demorou. Né? E a mais rápida foi 4 a 5 minutos. Na verdade, eu não precisava nem ter aberto, que o pessoal já tinha fechado tudo antes. Então, o que que acontece? O que acontece? Durante essa turma muito especial do Max, não sei se você lembra, Max, eu cheguei a ficar. Deixa eu ver, a gente começava 8. Eu cheguei a ficar basicamente 12 horas ao vivo com vocês. A gente Foi. começava ali 8 da manhã e parava praticamente 8 da noite. Quero frisar uma coisa aqui, ó, importante para quem está ouvindo. E às vezes o pessoal pensa: ah, Paulo Machado está convidando alguém para lá ajudar a vender curso, a vender coisas e tal. O ator. Vamos construir de repente alguma coisa aqui. O que eu quero dizer para vocês, assim, ó, mais importante de tudo: mais que um curso. Mais que um curso, mais que tu aprender técnica, mais que isso, tu vai estar perto de uma pessoa que vai te fazer crescer, né? Crescer com a tua família, crescer com o teu trabalho, né? De forma circular, né? Tu não vai só crescer na área profissional. Ele vai te realmente ser uma forma, alguém que vai te impulsionar a ser melhor na tua família, ser melhor no teu trabalho, ser melhor com a tua saúde, né? Então, tu não vai precisar passar no concurso para ser feliz.
né? Paulo Machado é uma prova que tu pode fazer concurso, ser feliz fazendo concurso, né? Então, mais ou menos a ideia foi essa. Então, a gente realmente foi muito bom, foi muito, muito bom o curso, porque no curso a gente já estava celebrando aquele momento ali, já era um momento de celebração, a gente já estava. Tu sentia que realmente aquele curso tu estava pronto para ser um profissional melhor. Se eu não tivesse passado na prova oral, vamos dizer que não tivesse sido aprovado, de qualquer maneira eu saberia que eu aprovaria logo na frente. Era inevitável, porque a gente estava nos tornando melhores profissionais, né? Pessoas mais preparadas. Então, por exemplo, esse curso com certeza me ajudou a fazer essa entrevista hoje, né? Vocês não vão achar assim que, o Max, e de repente o pessoal cria uma coisa na cabeça, que é uma coisa muito inteligente, ou que é um cara superdotado, né? Só para frisar, de repente, para alguns aí, para se identificar, eu reprovei na terceira série, reprovei na quinta série, né? Fiz supletivo, né? Tamo Então, junto. não tô gênio, não tô gênio. Mas nesse curso, pelo menos assim, ó, nos cursos, e aproximando o Paulo Machado, tu vai criar uma trilha do sucesso, né? Vai seguir as pegadas do sucesso, né? Que inevitavelmente tu sabe, né? Que vem por meio da disciplina, vem por meio de uma mentalidade vencedora. Vamos lá, Paulo, deixa eu passar Ô para ti. Max, e assim, e o legal é que quando a gente analisa esse histórico, a gente percebe que as notas que a galera foi tirando ali no curso Segredos da Prova Oral, elas praticamente se repetiram, quase todas, né? Quase todas as notas se repetiram. Se repetiu. Eu lembro que a Fábia tirava muito 10 ali, acabou tirando 10, 10 e 10. Você ou tirava 10, ou ficava ali no 9, no 9,5. Sua nota na prova oral final foi 9,5, foi isso? Foi 9,5. 9,5. Foi 9,5, né? 9,5 numa prova oral onde reprovou muita gente reprovada nessa prova oral do Rio Grande do Sul. Foi uma prova um pouco atípica, que o cara te dava uma pergunta e deixava você trabalhar, responder essa única pergunta em 10 ou 15 minutos, o Max. 10 10 minutos, se não estou minutos, né? enganado. Então o cara perguntava lá. Você lembra de alguma pergunta que foi feita para você, Max, lá? Lembro, como é que não lembro? Manda alguma aí que o pessoal tem uma curiosidade de saber quais são as perguntas que são feitas, né, durante a prova oral. Sim, teve uma na primeira banca, bem, o examinador, depois que tu fizer o curso da prova oral, tu vai aprender que o examinador cria caricaturas, né? Caricatura fechada, bravo, o cara me olhou atravessado, parece que ia me morder. Mas aí tu já percebe que alguma caricatura, né, da prova para algum personagem para fazer, para te testar. E ele me fala, fale sobre o livro 3 Auxiliar do Registro de Imóveis. E ficou me olhando. Tipo, tem alguma Só coisa aí isso. dentro? Eu, é comigo, né? Aí a gente foi. Até. A gente foi parar até no direito alemão lá, mano. É, presunção. Então para mim assim foi uma grande oportunidade de tirar o 10, né? E com esse examinador eu tirei 9,5. Eu me comuniquei pro 10, foi 9,5. Outra pergunta na outra banca foi sobre os plano da eficácia, deixa eu lembrar aqui. Nossa, sério? Plano da É, foi existência, eficácia, eficácia, porque eu tenho validade? falado muito para o Ponte oral, de né? Miranda? Foi sobre o plano de eficácia, foi sobre o plano de eficácia, fala sobre o plano de eficácia no direito civil. E aí Nada eu confortável. falei sobre o Ponte de Miranda, falei sobre Marcos Bernardo de Melo, falei plano de existência, validade, eficácia. Não, Ela pediu para. engraçado, ô Max, que durante. Para vocês que não sabem, durante. O curso Segredos da Prova Oral, antes do cara ser arguído, antes da gente fazer as perguntas para ele, esperar as respostas, a gente, para alguém da minha equipe, liga para a pessoa e faz o sorteio de um ponto. E eu lembro que o Max sorteou durante 3 ou foi 4 vezes seguidas o ponto 3. Quando chegou na prova, até isso deu certo, né, Max? Qual foi o ponto que você sorteou lá? Cabe um minutinho de testemunho aqui agora, cabe uma oportunidadezinha, né? Paulo Machado também dá sorte, vamos dizer assim, né?
Ah, realmente, quando a pessoa se dedica, para quem tem alguns acreditam em Deus, outros não acreditam, a gente respeita, né? O que a pessoa acredita. Mas o que eu testemunho é o seguinte: eu acredito em Deus, né? Como outras pessoas acreditam. E qual foi a minha oração antes da prova oral? Eu fiz cinco simulações, das cinco, três caiu o ponto três. Realmente estou mais preparado para o ponto três. Pedi para Deus: olha, se achar mercê, né? Que caia esse ponto três. E lá no bingozinho, é um bingo, né? Para muitos não sabem, como é que é sorteado? No nosso caso, no Rio Grande do Sul, é um bingo. As bolinhas de 1 a 10 dentro de uma bolinha de bingo, rola, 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 aperta e cai. Quando caiu o número 3, o que tu acha que eu fiz? Eu quase dei um pulo lá dentro da sala. É meu, 10. Né? Então, assim, teve ajuda do lado, teve a questão natural, teve a questão que Deus ajudou, com certeza, em primeiro lugar, né? Minha vida é essa, colocar Deus em primeiro lugar, né? Então Deus realmente deu uma grande ajuda, né? Mas é aquela coisa, é uma sociedade, né? É uma parceria. Milagre sem intervenção humana não existe também, né? Não tem, né? A Mas gente. por que que foi possível eu experimentar essa sorte? Porque o curso da prova oral, ele tava 99,99% semelhante à prova oral. Ele estava se aproximando da realidade. Eu conseguia alcançar a mesma emoção, a mesma roupa, a mesma sensação de ser arguido na prova oral. E essa foi a grande. Muito louco, né? E assim, e qual que é uma chave muito poderosa que eu pego aqui com o Max? Cara, ó, se liga aqui que vocês vão pirar no que eu vou falar para vocês agora aqui. Esse concurso de 2015 que o Max passou e que foi para a prova oral, esse senhor que vos fala aqui, que inspirou esse cara aí, que preparou esse cara aí juntamente com a ajuda de várias pessoas maravilhosas que estiveram comigo dentro dos segredos da prova oral. Esse senhor aqui reprovou na primeira fase lá do Rio Grande do Sul. E o Max passou, e olha só. Aí, e o Max sabia disso, porque a gente sempre bateu muito papo sobre isso, eu sempre fui muito aberto. Na verdade, ninguém fala tanto de reprovação como eu nas redes sociais, eu acho que eu fui um dos primeiros malucos. Porque assim, todo mundo aparece para falar: passei depois de estudar 48 dias, fiz um plano mágico de estudos em 60 dias, eu passei. Mas ninguém fala dos tombos que toma, né? Eu gosto de falar, então, assim, já pode. Aproveitar o gancho de reprovação, só para as pessoas saberem, né? Eu, antes de aprovar no Rio Grande do Sul, eu reprovei do edital anterior, reprovei na do edital anterior no Rio Grande do Sul. Eu já reprovei em Santa Catarina, já reprovei no Paraná, já reprovei em São Paulo, já reprovei na Bahia e no Espírito Santo. Então, assim, para você que está reprovando, você vai pensar que não, é só eu que reprovo e os caras todos entram e passam. Não, eu coleciono mais reprovações do que coleciono, vamos ver, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Espírito Santo e Bahia. Seis reprovações e duas aprovações. Top. Engraçado, né, Max, que é quando você só precisa de uma, né? E olha que louco. Eu passei na Bahia, reprovei no Rio Grande do Sul. Olha que louco. É, você passou no Rio Grande do Sul, reprovou na Bahia. Cara, deixa eu falar uma coisa para vocês. A história do João, a história do Pedro, é a história dele. Manda esse cara aí cagar. Sempre que alguém dá uma opinião sobre a tua vida, essa opinião, cara, o Marco, sério, sempre que uma pessoa dá uma opinião para você, tá, essa opinião vem carregada das experiências, dos sucessos ou dos fracassos dessa pessoa, do que ela acredita ou não. Então, cara, isso que é muito louco, sabe? Então, é por isso que essa moçada aqui, se ficar acreditando no que estão falando sobre ela, certamente, ó, se for para você acreditar no que estão falando sobre você, tudo bem, desde que seja o Silvio Santos falando. Desde que seja. Ó, você vai perceber que toda pessoa de sucesso diz que você pode vencer. Porque essa é a experiência que ela tem de vida. Se ligou? Agora, as pessoas de fracasso, e pode acreditar, cara, a maioria das pessoas não vence, elas ficam na zona de conforto, elas vão falar o que para você? Que não dá para vencer. Então é normal. Eu vejo até como normal hoje, porque. É, ou pelo menos como comum, não gosto de falar que isso é normal, mas pelo menos é comum, porque o que que acontece, pessoal? É o que elas viveram. Cada um dá o que tem, se ligou no movimento? Então, olha que coisa contra-intuitiva que eu estou falando para vocês. Eu reprovo lá no Rio Grande do Sul e depois eu crio um curso
que leva pessoas a serem aprovadas e depois virem aqui, ó, e falar, poxa, tal, olha, foi. Inclusive, que o próprio aluno, já sendo titular de cartório, falou assim: Paulo, você tem competência para montar isso, pode montar, e tará, tará. Era o que faltava, era a joia da coroa que faltava, né? Porque eu já tinha máquina, já tinha fórmula, estava literalmente arrebentando, e aí faltava o segredo da prova oral para fechar todas as fases importantes do concurso de cartório. Então, assim, Max, eu queria, inclusive, eu já te agradeci várias vezes, mas eu queria te agradecer em público, tá, cara? Assim, você foi uma peça emblemática, você foi uma chave especial para surgir os segredos da prova oral. Foi muito top. Nossa, muitas histórias. Inclusive, vai vir um cara aqui, o Marquinhos, que foi, eu diria assim, o caso mais crítico que eu peguei dentro dos segredos da prova oral. Sabe? Tipo assim, o cara. Meu irmão, ele não conseguia falar, meu irmão. Você é um cara preparado, top, mas ele não conseguia falar, Max. Eu não sei se você chegou a arguir o Marquinhos, porque os meus alunos segredos da prova oral, depois eles viram arguidores juntamente comigo. Não sei se você chegou a pegar o Max na preparação pro Ceará. Não me recordo. Mas a evolução desse moleque foi surreal. Depois você assiste quando ele estiver aqui conversando comigo. Cara, foi muito top. Foi, assim, sensacional. Parece que travou um pouquinho lá no Max. Já deve voltar. Acho que é só sair e entrar de novo. Caiu minha Fala, energia aqui. Max. Caiu minha luz, não, tô no escuro aqui. Boa! São Vamos lá, coisas eu do ao tenho. vivo. São coisas do ao vivo. Estão conseguindo me ouvir? Tô conseguindo. Então tá. Beleza. Colocou no 4G aí. Obrigado. Isso já aconteceu muito aqui no cartório. Acontece, cara. Só algumas vezes que já aconteceu no nosso cartório. Só algumas vezes. Ô, Max, tá me ouvindo? Tá ouvindo, né? Então, assim, o que que acontece? Max, durante a tua jornada, as pessoas sempre disseram que você iria chegar ou teve pessoas que duvidaram no meio do caminho? Sem dúvida, né? É assim, eu vai fazer assim, eu reservado sobre o concurso de escritório. O assunto concurso de escritório nunca divulguei, não. Qual a parte de você? Está abrindo para todo mundo o concurso de cartório, eu antes disso é como se fosse um tesouro que eu guardava. Olha, isso aqui é meu, eu não vou nem criar. Saiu um pouquinho falhado, mas eu entendi o que o Ma... Saiu um pouquinho falhado, mas eu entendi o que o Max falou. Ele falou que, diferentemente de mim, ele não divulgava. É como se fosse tesouro, então ele fala, fazia caladinho, no melhor estilo mineiro. Mas você nem tinha ido para Minas, já tinha aprendido a estratégia dos mineiros? Já estava tipo mineiro. Mas então assim, como eu não divulgava muito, eu não tive muitos criticando, né? Mas com certeza a família ficava naquela, a gente ficava naquela pressão da família, né? Será que vai conseguir? E se não conseguir, como é que vai fazer? Né? Era uma pressão grande, né? Legal. Então, assim, por que que eu tô perguntando isso? Só traduzindo o que o Max falou, porque tá cortando, tá? Ele falou assim: olha, eu não divulgava isso pra galera. Eu guardo, diferentemente do Paulo Machado. Só que mesmo assim rolava a pressão da família, porque a família sabia o que eu estava fazendo. Resumindo, foi isso que ele falou. Por que que eu tô fazendo essa pergunta? Porque, pessoal, não tem jeito. Mesmo às vezes pessoas próximas vão te desanimar, sabe? E algumas vão te pressionar sem saber que estão pressionando. Sabe aquela pessoa que chega e fala assim, e a pessoa sem noção. E aí? Já passou? A pergunta mais odiada por quem faz concurso. E aí, já passou, cara? Nossa, tem tempão que você tá fazendo. Só... Não, tem... tem um cara que postou uma vez no Facebook. Lá no Facebook ainda era forte, uns 4, 5 anos, Max. Ele postou assim: rapaz, essas aprovações do Paulo Machado é igual a Lombardi. A gente escuta falar, mas isso não...
Não enxerga ele em cartório, em coisa nenhuma. Olha o tipo de coisa, rapaz, esse cara postando na rede social. Cara, e assim, você dá aquela risadinha, mas dói por dentro, né, cara? Porque, pô, você já tá esperando ali 1 ano, 2 anos, 3 anos. Aí o cara ainda vem com essa brincadeira, não tem muita graça, né? Max, eu vou tirar você da live. Eu vou tirar o Max, aí ele entra de volta, vai melhorar. Então, gente, acontece, cara, nas melhores famílias. Às vezes não é a pessoa da tua família. Max, só comenta aqui de novo que eu chamo você, tá? É, então, acontece, tá? Às vezes mesmo pessoas próximas vão te desanimar de maneira diferente. Só que assim, a responsabilidade por você se manter firme é sua, tá? É sua. Eu vou chamar o Max de novo aqui. Vamos aproveitar o seguinte. Eu queria que todos vocês que estão na live agora mandassem para 10 pessoas isso aqui, perfeito? Porque teve gente que não viu. É. Ou falo, só juiz ou promotor que passa, né? Eu acho que o meu não travou, não. Ó, envia aí para 10 pessoas, vai. Eu vou enviar para 10 pessoas aqui diferentes agora. Mandar para Bruna, Rosângela, Stephanie, Savant, Hilton. A mãe já tá na área aí. Legal. Mandei para 10 pessoas, manda também. Ah, meu amigo Max já tá na área aqui de novo. Opa, fixar comentário não, Paulo. Desafixar comentário. Transmitir ao vivo. Cai pra dentro, Max. Opa, Legal. Tô visualizando ali, ó. Boa. Aí, Max, voltou melhor. Quer ver? Fala alguma coisa aí. alô, teste. Aí, boa. Ô, Max, cara, e assim, você também fez o máquina da primeira fase, não fez? Fiz o máquina da primeira fase depois da prova oral. Cheguei Depois até da prova depois. oral. Com a tua experiência, você que já teve suas aprovações, que já também experimentou reprovações em alguns estados, assim, titular de cartório falando, como que o máquina pode contribuir para a vida dessas pessoas aqui? Eu não gosto de pessoalizar muito, a entrevista, falando, ah, como é que o curso me ajudou e tal, porque fica aquela coisa chata, nojenta, só de, como se estivesse fazendo só propaganda do curso, né? E eu gosto é de transmitir histórias, mas já falei bastante aqui da história, alguns detalhes. Mas como algumas pessoas perguntam, me fala a tua visão. Como é que você enxerga ali o máquina da primeira fase? Como é que ele pode contribuir para a galera? Joia. Então, assim, o máquina da primeira fase, realmente, assim, ele vai te levar à aprovação, por quê? Vamos falar por quê, né? Porque, assim, ó, se tu fizer igual eu, quiser fazer igual eu, pode fazer, não tem problema. Pode pegar, começar a ler doutrina, começar a ler livro, começar a lei, começar a ler jurisprudência, e tu vai lendo, vai lendo, vai lendo, vai lendo, vai lendo, vai lendo, vai esquecendo, vai lendo, vai esquecendo, vai lendo, vai esquecendo. Vai num ciclo de leitura, de estudo e esquecimento. Leitura, estudo e esquecimento. É porque todo mundo sabe que a memória tem uma curva de esquecimento. Tem uma curva. Tu aprende uma coisa e aquela coisa começa a cair no esquecimento. Aí tu volta. Então, assim, se tu estudar sem alguma estratégia, realmente, tu vai pagar um preço mais alto para aprovar. Vai aprovar. Tu não pegar ninguém e resolver, vou estudar e vou estudar. Tu vai passar. Sem dúvida vai passar. Não tem dúvida vai passar. Agora, o tempo que tu vai levar para isso, o preço que tu vai pagar por isso, quanto isso vai te custar de tempo, de dinheiro, de esforço, de renúncia, aí é você que escolhe. Então, assim, eu fiz os dois lados. E, assim, para acreditar, eu nunca acreditei na. De repente, se eu tivesse hoje no aluno, eu ia duvidar, falar, ah, tô duvidando. Duvido que não é complô dos dois ali para não vender curso, para ganhar dinheiro por trás. Realmente, eu duvidaria. Mas eu passei, realmente eu fiz as duas formas de estudo. Tem gente que com certeza está ouvindo nós, que é aquele estudioso, pega aqui um livro, começa a ler. Tu vai pegar o livro e vai ler. Quando tu chegar na metade dessa página aqui, eu já não lembro o que está escrito aqui. Entendeu? Eu fiz isso. Então você vai ser dedicado, vai ser estudioso, vai ler, e tu vai pagar um preço por isso. Mas o máquina de primeira fase, realmente, ele tem a estratégia seguinte, porque de qualquer maneira, ele vai englobar o maior número de questões possíveis dos bancos das empresas de exame.
Então vai juntar questões da CESP, da VUNESP, da quais mais? CESP tem? IESES, CESP, VUNESP, Consulplan. Que a gente fez, Max? A gente pegou as bancas que fizeram os últimos 4 ou 5 anos de concurso de cartório. A gente pegou o edital, dividiu o edital, que tem 10 matérias, pegou as 10 matérias, dividiu por assunto, e depois de dividir por assunto, a gente atacou através de questões. Questões que eu respondo em vídeo, mas que eu também respondo em PDF. Questões que eu respondo já literalmente considerando que o cara nunca estudou direito penal, por isso que funciona, não é como o livro, né? Totalmente diferente, que eu considero que o cara não está sabendo, então eu vou dando a justificativa. E macete do começo ao fim, né? Macete do começo ao fim, arregaçando de um lado para o outro. É por isso que, desde o cara que é juiz, promotor, delegado, tabelião, até o cara ali, ó, que está começando os estudos, acaba amando. Máquina é literalmente viciante por conta disso, né? E aí, o cara literalmente vive uma situação que é interessante, né? Ele senta a bunda e o trabalho dele, cara, é seguir aquilo ali. O Máquina é literalmente uma mentoria, né? Por isso que eu falo, é um ano de estudo em 8 semanas. Você fecha o edital. A ideia do Máquina é, o bom é isso, que fecha o edital. Mesmo que você não tenha uma doutrina na mão, mesmo que você não tenha uma lei na mão, você literalmente vai passar pelo corpo essencial do edital. É por isso que faz tanta diferença, que faz, acaba fazendo tanto sucesso. Então, Pode falar, um Max. pequeno detalhe assim, importante, então, que eu vejo no Máquina na primeira fase, é o quê? É que tu vai adquirir o conhecimento mais necessário, né, num curto espaço de tempo. Então, tu vai conseguir entender o perfil da banca, né, vai conseguir entender como a banca te questiona, como ela quer a resposta, e tu vai entender os assuntos que são inevitáveis, são assuntos que caem sempre, né? A Então, assim, essência. eu tenho certeza que se o aluno for dedicado e ele tiver um conhecimento básico, ele realmente vai alcançar os 50% com facilidade. Para você alcançar os 50% no método normal, realmente eu te garanto que tu vai levar no mínimo 3 anos. No mínimo 3 anos. Para te conseguir alcançar os 50%. Aí dali para frente, tu vai galgando 60, 70, né? 75, uns vão 85, uns vão 90%. Mas o que eu posso dizer é o seguinte, ó. Vocês têm uma mina de ouro do conhecimento para concurso. Vocês têm que fazer o quê? Fazer um curso desse e aprender. Aprender a como estudar, aprender o método. Vocês pegam esse segredo, que realmente é uma estratégia, vocês tomam ela para ti e leva para a vida, né? Vai te levar a primeira colocação, com certeza. Quem tiver aí, tem certeza que tu vai ter alunos, Paulo Machado, que vão ser os primeiros colocados, como já teve, né? Prova oral, mas tu vai, com certeza vai trazer muitos para a primeira colocação. Então, Exato. você está tendo uma grande Perfeito. oportunidade. Né? Ô Paulo Max, Machado. então, assim, é muito louco isso, né? Hoje, um dos meus objetivos, eu tenho falado sempre, é levantar a maior geração de famílias aprovadas em concurso de cartório nos próximos 3 a 5 anos. Nos próximos 3 a 5 anos. E é muito louco, né? Porque assim, cara, é óbvio que quando você desenha uma estratégia, seja para a primeira, para a segunda, para a prova oral, você quer estar na frente. Você quer ter na frente. Você quer literalmente estar na frente. Mas realmente é o que você falou: tem alunos que superam o mestre, né? Então tem pessoas sensacionais. E outra, tem pessoas que pegam, por exemplo, o máquina da primeira fase. E zero máquina da primeira fase em 8 dias, como foi o louco do. Você conhece aquele nosso aluno, Rodrigo, né? Rodrigo Antunes. Foi o primeiro colocado para analista do TJ Paraná e depois virou nosso aluno para concurso de cartório. Ele tem um recorde do máquina, né? O recorde do máquina é dele. Ele assistiu durante 16 horas por dia, 8 dias seguidos, na velocidade 2. Ele fechou em 8 dias, quando o máquina estava com 2.750 questões. No novo máquina, eu não sei de quem é o recorde. A ideia é fechar em 8 semanas. Ele fechou em 8 dias. Então, cara, é muito louco, né? Tem pessoa que é assim, 8 horas, 10 horas, 12 horas. Tem pessoa que mantém o ritmo normal, 3 horas, 4 horas. Inclusive, o Gabriel Abad, que é nosso aluno, que quando ele foi primeiro lugar, o ritmo dele era 4 horas, 5 horas.
Perfeito? Não eram 12 horas. Perfeito? Então, fiquem ligados, tá? Fiquem ligados nisso. Então, gente, a minha ideia é essa. É literalmente produzir pessoas melhores do que eu. Você ligou? Por quê? Porque eu entrego tudo que eu tenho. Cara, eu não retenho ouro. Né? O máximo da primeira fase, o Forbes, o segredo, vocês não vão receber de graça aqui nessa semana. Mas o que vocês estão recebendo durante essa semana aqui, vocês podem ter certeza que se vocês pegarem assim, ó, vou pegar 10 mil reais e eu vou em outro lugar para usar esses 10 mil reais para ter essas informações que vocês estão tendo aqui. É impossível. É impossível. Eu te falo porque eu conheço. Nem se você pagar. Porque o tipo de informação que eu gosto de trazer é um tipo de informação diferente. Hoje, por exemplo, nós vamos ter o primeiro lugar abrindo a estratégia dele. O Gabriel Abad vai estar hoje com a gente na live das 18. Ele abrindo a estratégia que levou ele para a primeira colocação. Então, eu literalmente forço essas pessoas muito tops a aparecerem por aqui. Olha só, cara, não tem preço ver o Max ali, ó, dentro do cartório dele. Não tem preço ver pessoas que ainda estão no meio da jornada, porque eu agora estou trazendo pessoas também que passaram na primeira, na segunda, que estão aguardando prova oral. Por que isso? Para que as pessoas vejam que são pessoas normais. Tem os juízes federais que estão fazendo? Tem. Vou entrevistar alunos nossos aqui que são juízes federais essa semana ainda. Amanhã, eu acredito que vai ser um juiz federal. Tem juiz estadual? Tem. Vou entrevistar também o Irã Sampaio, nosso aluno também. Tem delegado? Tem. Todos os cargos que vocês pensarem. Auditor, tabelião, registrador, essa galera toda. E é por isso que eu recomendo para vocês, vocês usarem essa estratégia, mesmo que vocês não estejam no curso pago, ok? Porque eu abri a estratégia, o fundamento por trás do marketing da primeira fase, quando eu falei de ciclo de estudo, de planilha. Você que não viu ainda, você é um louco, tá? Você tem que assistir enquanto está no ar. Então, é disso que eu e o Max estamos fazendo, sabe? Eu não sou alienador de falar que, ah, ou você faz esse curso aqui ou você não vai passar. Não, você não vai escutar isso da minha boca, pode ficar tranquilo, tá? Quanto a isso. Mas que é anabolizante, sem dúvida alguma é, tá? Ô, Max, cara, me fala uma coisa, o que você tem para dizer para quem está começando o estudo para concurso de cartório? Olha, se eu estivesse começando agora, por exemplo, vamos dizer que eu voltasse no tempo agora em 2010, há 10 anos atrás, tivesse assistido esse curso agora, bah, sem dúvida, no espaço de 3 a 4 anos, eu já teria certeza de vislumbrar uma aprovação. Né, vislumbrar uma audiência de escolha. Então, de repente, você tá tendo a chance que a gente não teve, né, Paulo? Muitos estão tendo a chance que a gente não É teve. isso. Ô, Max. De suar o sangue que a gente suou, de gastar o tempo que a gente gastou e perder o tempo que a gente perdeu, de repente. Exato. Cara, eu tava abrindo umas estratégias sobre como estudar para a primeira fase, segunda fase, prova oral, como fazer títulos mais rápido. Chega. Hoje não dá mais dorzinha no coração, não, mas antigamente, quando eu abri essa estratégia, dava dorzinha que o pessoal de cartório, até os titulares bem, ficavam putos comigo, né? Ficar abrindo essa estratégia que a gente vai descobrindo só com o tempo. Mas a grande verdade, cara, é que quanto mais a gente dá, mais a gente é abençoado. E é verdade. Assim, eu não pedi pro Max falar, tá? Ó, faz o curso e tal. Não foi eu que pedi, ele que falou livremente, mas eu entendo isso. Porque o que acontece? Cara, até hoje, eu sou assim, o Max sabe, no ano passado. Só para participar de um grupo, só para participar de um grupo de empresários que conversam sobre negócios, eu paguei 50 mil reais. Tem gente que fica fazendo conta de 1.000 reais, de 2.000 reais. Eu paguei 50 mil reais, cara, para sentar 3 vezes com os caras. Eu fiquei com eles no sábado e no domingo, depois no sábado e no domingo, depois na sexta, sábado e domingo, que foi a última reunião que foi em Orlando, Estados Unidos. Por quê? Porque, gente, deixa eu falar uma parada para vocês. Cara, o segredo é sabedoria. O segredo é buscar nas outras pessoas aquilo que nós não temos. Porque o que acontece? Eu sei bastante coisa sobre concurso de cartório, mas não sei sobre outras coisas. E vocês estão achando que eu gastei só lá? Se eu for jogar na mesa, cara, o que eu já investi em cursos, o que eu já investi em educação, cara, você pode ter certeza aí que você vai encontrar umas cifras assim, tipo de R$ 500.000. Eu não tenho dó, cara, eu não tenho dó. Mas, assim, tem hora que você vai comprar um livro que você vai gastar R$ 30, R$ 50, e esse livro vai te dar 1 milhão. Dia desse eu fiz uma live aqui, eu falei, cara, ó, esse livro aqui eu gastei R$ 50 nele, esse livro aqui tem sacada aqui dentro que já me deu 1 milhão de reais. Então, assim, a galera tem que entender isso, sabe? Tem que entender isso. Não interessa se vai ser comigo, se vai ser com o João, se vai ser com o Pedro, mas, cara,
você precisa estar com os melhores para você acelerar os seus resultados. É literalmente isso. É, cara, tem alguém ali que já chegou? Esse cara pode te mostrar como é que é. Se ligou? Retomando a questão assim, então, me formei, estou procurando um curso. Bom, o que eu faço na vida? Como eu estudo, né? Eu, com certeza, eu queria ter a sorte de me convencer, de estar convencido de me inscrever no MAC na primeira fase. Isso é difícil? Eu sempre fui uma pessoa difícil de ser convencido. Sempre, de repente, achar que alguém está querendo... Cara, né? E aí você, de repente, tem muita dúvida, mas será que é o curso? Será que realmente é? Então, eu quero dizer assim, ó, realmente eu, Maximiliano, vai correr. Eu indico por quê. Eu tenho certeza que tu vai economizar no mínimo, umas 3 a 4 reprovações. Por quê? Ponto principal. Que é a parte básica. A mentalidade vencedora, já arranca dali. Muitos estão estudando sabendo que não vão, na cabeça, falando, não, eu não vou passar. Muitos estão estudando falando assim, eu não vou conseguir. Né? Muitos estão começando estudando falando assim, eu não sou capaz. Não vai ouvir do Paulo isso. Não vai ouvir desse curso isso, né? Ou não, tu não vai se sentir tão diferente que tu fala, não, aquela pessoa é um supra-sumo e eu sou um M, nunca vou ser aquilo que a pessoa... Não, tu vai ver como o Paulo, como eu, tu vai ver que nós somos todos são pessoas simples que se dedicaram, que usaram uma estratégia. Então, assim, eu queria ter a sorte de 10 anos atrás, de repente, ter encontrado um curso que de alguém queria realmente me ensinar o caminho das pedras. E realmente me dar uma estratégia, né, que faria realmente acelerar a minha aprovação. Sem dúvida nenhuma. Por que que eu faria? Vou dar o primeiro motivo. O Paulo Vieira, né, ensina que nós somos a média das 5 pessoas mais próximas de nós. Perfeito. Rapaz, se aproxima do Paulo Machado, primeira coisa. Se aproxima dele, tu vai ficar mais para próximo dele. Ele nunca vai te dizer quanto ele ganha, mas se tu se aproximar dele, provavelmente vai começar a ganhar alguma coisa mais próxima dele. Não tenha ciúme de ele andar na Ferrari ou de viajar para Miami. Então, fique próximo dele que tu vai aprender o caminho das pedras para fazer a mesma coisa. Né? Fique perto dele para ser titular de um cartório. Eu brinco com a galera, né, da família da aprovação, é o seguinte, eu falo, cara, vocês são formados em direito, vocês são baixa, vocês têm OAB. Vocês estão de sacanagem comigo, né? Ficar falando de R$1.000, de R$2.000, de R$3.000, de R$5.000. Faz o seguinte, cara. Investe nessa caceta aí e assiste minhas lives da manhã. Aí passei cerca de 30 dias falando só sobre hábitos de enriquecimento. E aí tem alguns deles que estão por aqui. E alguns deles, inclusive, já estão criando produtos digitais. Alguns já abriram empresas depois disso. E, cara, já estão prosperando. Porque uma coisa que eu aprendi foi o seguinte... Que eu não concordo com essa filosofia da galera, que você se fode, aí depois quando você passa, não. Eu falo, cara, que tal se você começar a ganhar dinheiro para estudar, ao invés de você só ficar gastando, né? Foi uma pergunta que eu me fiz. Então, assim, é esse tipo de mentalidade que eu busco transferir para a galera, sabe? Então, quem me assiste na live da 6, eu só abro isso na live da 6 ou nos cursos fechados, na live da 6 para premiar o pessoal que acorda cedo, né? Então, abro algumas estratégias digitais, entrego algumas referências, mostro como é que eu faço algumas coisas. Eu tenho agora um grupo de líderes, né? Quem cria grupo no WhatsApp para poder trazer a galera para a live, eu abro, tive uma reunião com eles no último sábado, justamente para isso. Porque eu falei, cara, se tem uma coisa que eu aprendi, foi o seguinte, foi não ganhar dinheiro com apenas uma coisa, né? Então, quem me conhece de perto sabe que é mais ou menos assim uns 10... Eu tenho mais, acho que uns 12 canais de renda, tá? Então, o pessoal que está preocupado com o meu cartório, que está preocupado com o curso, pode ficar tranquilo. Ontem, inclusive, eu estava visitando mais um canal de renda. Então, assim, eu gosto de transmitir isso para a galera, sabe? Porque tem galera que é muito alienadora, o pessoal de concurso, sabe? Só faz concurso. Não, é concurseiro empreendedor. Essa é a mentalidade que você aprende comigo, tá? Essa é a mentalidade que você aprende comigo. Por exemplo, tem gente aqui, Max, cara que é registrador de imóveis, nunca comprou um imóvel no leilão, dá vontade de pegar e dar um tapa no pé da orelha do cara. Eu falei, não, meu irmão, peraí, cara, vamos abrir essa mentalidade. Então, estou buscando, sabe, travar isso na cabeça da galera. Por isso que é importante o comentário, só para vocês entenderem o contexto do que o Max falou aí. É muito bom. Então, assim, em resumo, né, o
curso, né, do Paulo Machado, eu fiz parte da primeira fase, eu não fiz o da segunda fase, né, o de questões, dissertação, não O fiz. forma. Ah, conheço quem fez, sei quem fez, como o Natan, acompanhei o Natan na preparação da segunda fase. E realmente, quem conhece o Natan já ouviu ele, viu os resultados. E, então, assim, para cada fase, tu tem o Paulo Machado coleciona aí muitos vencedores, muitas pessoas que conseguiram, né? Então, assim, perde quem não faz, né? Perde quem não faz, perde quem duvida, né? Enquanto tu estiver duvidando de você mesmo, duvidando do outro, tu nunca vai ir para frente. A partir do momento que tu resolver acreditar em você mesmo, primeiramente, e acreditar que Deus está colocando pessoas ao teu lado para você crescer, né? E a passar a acreditar que tu tem um caminho, teu caminho é um caminho de sucesso, com certeza nós estamos falando aqui com uns 100 colegas, mais ou menos. Os que estão por trás dessa live, com certeza, daqui 5 anos vão dizer: pô, cara, lembra aquele dia, fiz o curso, estou aqui assumindo meu cartório. Eu tenho certeza disso. Ô, Né? Max. O nível de aprovação, eu tenho certeza que é 100%. Porque sem desistência, não existe reprovação. Né? Cada Exatamente, é isso aí. concurso que tu Max. faz é um caminho, é um degrau para a tua aprovação. Você vê, né? Eu não sei se o Pedro vai poder vir essa semana aqui, mas eu entrevistei o Pedro, entrevistei o Wesley. Thaís acabou não dando para vir, mas tem a Thaís também. Nossa, eu fiquei tão feliz de ver nossos alunos lá no Ceará, pessoas que eu peguei do zero mesmo, bebezinhas, ali em 2018, e que foram com a gente na primeira fase, na segunda fase, na prova oral. Ajudei os caras também no que diz respeito à escolha, e os caras escolheram e assumiram o cartório. Então, olha que coisa muito louca, né? Olha que coisa muito louca, assim, Max. Porque o que a gente vê aí é pessoas em 2 anos conseguindo o que antigamente a gente conseguia em 6 anos, 7 anos, em 8 anos. Mas por quê? Justamente porque eu venho, eu acho que eu deveria receber uma comissão das bancas examinadoras pelo número de inscrições. Porque eu duvido que nesse país alguém coloque mais gente para pagar a inscrição do que eu. Eu duvido. Mas em Santa Catarina, acho que eu vou botar sozinho umas 3 mil pessoas para fazer a concursão da Catarina. O pessoal pira comigo lá, né? Mas por quê? Porque, cara, porque eu sei que tem que aumentar. Eu sei que tem prova, igual você falou, ó, você passou no Rio Grande do Sul e reprovou na Bahia. Eu passei na Bahia e reprovei no Rio Grande do Sul. Então, cara, tem a questão, tem hora. Assim, chega um momento que a gente tá muito por cima da carne seca e você passa em qualquer negócio. Mas não é a regra. Geralmente, cara, tem dia que você tá muito bom ali na Vunesp, mas não tá bom no CESP, não deu certo, caiu. A única coisa que você não sabia de direito civil, você era um cara muito bom de direito civil, por isso você tem que aumentar as suas possibilidades. Tem concurso que acaba rápido, tem concurso que demora. Por exemplo, o concurso de Rondônia, que eu fiquei lá entre os 10 primeiros colocados, Max, ele começou depois, olha só, ele começou depois do seu, do Rio Grande do Sul, e terminou primeiro. E se eu quisesse ter assumido lá, não quis, eu poderia ter assumido primeiro que você. Olha que louco, mesmo concurso começando 2 anos depois, ele terminou um ano antes. Um ano? Que um ano? Começou em 2017, terminou em 2018. Você foi assumir em 2020, não foi? 2019. 2019, final de 2019, né? 2019. Outubro? Julho, em junho Julho de foi a gente. 2019. Olha só, que louco, né? Então, assim, é um negócio muito doido. Então, Max, cara, muito top. Muito legal mesmo a sua participação aqui. Estamos caminhando aqui para o final. Cara, em Max, breve. acho que deu uma travadinha aqui, mas voltou, Max. Só Oi. isso. Pronto. Perfeito. Pronto. Legal, melhorou. Tô vivo. Oi, Max. Tá ouvindo agora? Legal. Tá um pouquinho falhando, mas vamos ver. Então, eu tava te agradecendo, Max, pela participação aqui. Nós estamos caminhando para o final. Assim, é muito bom mesmo ver alguém que foi do zero até a aprovação. Deu para perceber com muita facilidade que não foi seu pai que te indicou. Tá? Deu para ver que você teve que trilhar o seu próprio caminho. Tem muita gente que ainda está nessa, né, esperando, achando que o cartório passa de pai para filho.
Se passasse, o Max não estaria indo ficar lá 6 anos em Minas Gerais até ele conseguir passar no Rio Grande do Sul e voltar para a terra dele. Então, assim, cara, é literalmente fazendo acontecer. É tirando a bunda da cadeira. Tirando a bunda da cadeira. Ô, Max, você falou que entrou com uma renda baixa lá, mas como é que foi? Com o tempo foi aumentando, manteve? Como é que foi? Então, assim, para quem vai fazer em Minas Gerais, eu sou perito TJMG. Não, assim, sobre questão de renda. Questão de renda, assim, a minha comarca era a comarca do norte de Minas, Medina. Já é uma região do semiárido, né? Então, assim, era uma das regiões menos, vamos dizer, mais pobres, assim, financeiramente falando. Então, assim, se eu assumir o local com maior dificuldade de renda, eu posso falar do pior. Então, com certeza, o que vier ali é melhor. Né? Quem pensa em Minas Gerais, por exemplo, pode seguir a receita aqui, sem dúvida. Assim, os cartórios de Minas Gerais, eles são muito subutilizados, né? Então, tem cidades, por exemplo, como as comarcas, as sedes da comarca acabam centralizando o serviço para elas. E as cidades, né, que são as cidades que integram a comarca, são totalmente subutilizadas. Então, tu pega cartórios, por exemplo, que lavram uma escritura por ano, duas escrituras por ano, três escrituras por ano. Mas são cartórios que têm potencial de lavrar 15 escrituras por mês. Entende? Uau! Então, de repente, você está com um cartório lá com renda bruta 3.500, como foi meu caso, e é um cartório que pode seguir uma renda bruta 15, 18, 25. Entendeu? Ou seja, 5 vezes, 6 vezes o valor, né, Marcos? Consegui experimentar lá mais de 6 vezes o valor da. Né, a gente chegou a valores bem expressivos. Inclusive, a minha cidade se tornou, Botabiná se tornou referência na comarca, e acabava fazendo o efeito inverso. As pessoas iam para a sede, elas iam para a cidade, a cidade integrante da comarca, como era a minha cidade, para ir lá fazer escrituras. Então, assim, é um campo aberto, Minas Gerais é um campo aberto bastante. As comarcas precisam de titulares. A comarca de onde saí, de Medina, está com registro de imóveis vago, está com dois tabelionatos vagos, está com registro civil vago, está com meu tabelionato vago, tem um cartório na comarca de Medina vago que era o meu, quem sabe todo algum colega vai pegar ele, né? Então, assim, são lugares que, se tu trabalhar de verdade, trabalhar sério e quiser fazer realmente bem feito, a comarca precisa, e você vai ser luz naquele lugar, você vai ajudar aquele local a desenvolver e crescer, e por consequência, você dando o teu melhor, tu vai colher o melhor, né? Então Ô, a renda Max, não. vou até aproveitar para te propor uma coisa, tá? Você sabe que segunda-feira a gente vai abrir inscrições para a família da aprovação, é tradição nossa, né? No final da semana do cartório. E sempre no dia da inscrição, a gente faz dou alguns bônus malucos lá. Tem gente que, inclusive, foi ao nosso site, viu os preços lá, assustou. Mas calma, gente, calma. Amanhã eu vou abrir para vocês a oferta pornográfica, tá? E eu tenho certeza que vai ser muito especial. Só que tem uma coisa que quero convidar o Max aqui ao vivo. A colega fez uma pergunta aqui e eu pensei de dar um bônus. Já vai ter uns bônus malucos lá para segunda-feira, para quem entrar na segunda-feira, né? Se preparem que 19 horas segunda-feira a gente abre. Mas ela falou: existe mentoria para melhoria dos cartórios? E assim, Max, eu já tive sacada assim, na comarca aqui de dobrar, por exemplo, já até falei numa live sobre isso, de dobrar o faturamento do RCPN. Você acabou de falar que levou de 3 para que conseguiu aumentar em 6 vezes lá o faturamento. Então eu queria te convidar para fazer uma live como bônus lá dentro da família da aprovação, essa galera que entrar e para as outras turmas da família da aprovação que já estão rodando, alguns inclusive estão aqui comigo. Queria te convidar para ver se você não toparia fazer uma live lá de 1, 2 horas, nós dois juntos, falando só sobre como aumentar o faturamento do cartório que você pegou. Porque eu vejo que muita gente não tem a visão. Cara, como que eu vou atrair clientes? Como que eu vou conversar com a galera? Poxa, legal, eu peguei aqui, mas não tem ideia do que fazer. E você já trilhou esse caminho, né? E sabe o que é o louco? Às vezes, Max, nós que pegamos cartórios no interior, temos mais a falar do que aquele cara que passou em primeiro lugar e sempre pegou o cartório da capital, não sabe como é que é a realidade.
Que assim, querido, você passou lá entre, sei lá, os três primeiros do Rio Grande do Sul. Cara, fala assim, caguei. Você vai pegar o Cartola lá top, já vai ter gente lá para te servir e tal. Mas assim, a maioria vai trilhar um caminho que, na verdade, vai ser uma escadinha. E nessa escadinha, aí quem já passou por lá é que sabe melhor falar sobre isso. Se ligou? O que você acha, Max? Topa o desafio? Top, sim. Opa! Ah, o Francine já ficou doido aí. O Francine A adora parte que esses bônus aí. eu estou mais especialista é nesse ponto, né, sobre a questão de alterar o cartório, mudar, transformar, né? Porque além do cartório, meu cartório que eu era titular, como eu assumi a intervenção do registro de imóveis da minha comarca lá em Medina. E a gente pôde ir lá ver como o registro de imóveis era utilizado, era. Poxa, o registro de imóveis lá também foi mais de 500% o aumento do faturamento, né? Então, assim, mais de 5 vezes depois da intervenção. Então, Olha aí, no Rio Grande do Sul, isso aí, Max, é uma coisa doida também que o pessoal não sabe. Que às vezes você vai para um cartório lá do interior, eu, por exemplo, usei essa estratégia, porque você sabe que ninguém vai querer assumir os cartórios das redondezas. E aí, o tribunal, para não deixar vago, ele te oferece. Se você quer responder provisoriamente por aquele cartório, na condição de interino. Essa é uma das excepcionalidades onde você vai. Não ter mais de um cartório, mas você vai ter o seu cartório, onde você é titular, e você vai interinamente responder por outros. Olha o que o Max está falando. Nesse que ele estava respondendo interinamente, ele quintuplicou a renda. Então, porque mais uma vez, cara, isso está aqui, ó. É mentalidade. É mentalidade. Se você tiver a cabeça de servidor público, de preguiçoso. Assim, não é cabeça de servidor público, é cabeça de alguns servidores públicos. Que eu conheço servidores públicos que talvez trabalhem mais do que eu. Os caras tops, né? Pelo amor de Deus, não vamos generalizar isso. Mas se tiver aquela cabeça, aquela mentalidade do cara preguiçoso, melhor falar assim, porque assim, existem alguns servidores que são preguiçosos, existem alguns tabeliães que são preguiçosos, existem alguns médicos que são preguiçosos, só pra gente ter bem ciência, né? Então é isso, tá? Então é isso. Ô Max, cara, top, gostei desse negócio aí, hein? Já surgiu um bônus aqui pra família, pra próxima família da aprovação. Que naturalmente eu vou premiar a galera que já é da família também para participar. Ok? Ó, pessoal da família aí, que tá me perguntando sobre um grupinho especial. Tem uma novidade que era para ter liberado para vocês há 2 semanas, mas no meio de uma loucura aqui eu acabei não liberando, mas fiquem ligados que na segunda-feira eu vou falar sobre uma novidade aí, para a gente interagir entre nós. Inclusive chegou pulseirinha para vocês da família, já vou começar a despachar. Tamo junto, tá? Ô, Max, meu irmão. Então, assim, cara. Só pra gente encerrar aqui, como eu tenho feito nos outros dias, me fala uma coisa aqui, Max. Sei que você é um cara aí. Como é que o pessoal fala? Faca na bota? Faca na bota aí no Rio Grande, tia? Se lerda, eu vou te visitar aí, cara, pra gente comer um costelão. Você sabe fazer costelão no chão, Max? Claro, né? Bem Ah, gaúcho, que é isso, tia? Barbaridade, botei fé com o chimarrão. Bora marcar, Max. Eu vou te chamar no WhatsApp aí, depois da live. Vamos marcar aí. Se você falar que vai ter o um costelão, você pode. Aí eu dou um jeito aqui. costelão, picanha, tudo. A gente faz a live do costelão. A gente faz uma Opa! live, inclusive. Ô, Max, cara, prazer estar contigo. Mas me fala uma coisa aqui, Max. Qual que seria a sua cor preferida? Fala pra mim. Vamos conhecer um pouco mais do Max. Minha cor preferida? Agora pegou. Tá vendo, cara? Faca na bota, nem pensa em coach. Ah, não tem que pensar nisso. Vamos dizer vermelho. Vermelho, boa. Ô, Max, me fala agora uma pessoa incrível. Hã? Uma Uma pessoa pessoa incrível? incrível, é. Ah, para mim, assim, primeiro foi Jesus, né? Sem dúvida. Foi um dos melhores seres humanos que passou nessa terra. Show. Depois, Maravilha. meus pais, minha esposa, minha filha. Legal. Agora me fala um lugar especial que vem na tua cabeça. Primeiro lugar, sim, lugar especial. O litoral, todo o litoral, para mim, é especial. O litoral é Max. especial.
Agora eu quero que você lembre de um dia especial. Pensa um dia top assim da tua vida, que você falou, cara, esse dia aqui foi do cacete. Ah, quando minha filha nasceu, sem dúvida, né? Ah, eu também curto essa parada aí, dia especial. Max, me fala, esposa, o que é esposa para você? Ah, é a base do sucesso. Legal. E pai? Pai, bom, é um. Pai é o alicerce também. Um alicerce. Legal. E mãe? Mãe é um travesseiro de carinho, né? É o amor, né? É o amor in natura. Legal. Max, um sonho realizado. Fala para mim, um sonho realizado. Bom, meu sonho realizado é retorno ao Rio Grande do Sul. Eu acompanhei de perto, cara. Foi top. Muito, Legal. E algum sonho a realizar? com certeza. Sempre tem que ter, né? Eu já penso grande, né? Sem dúvida, continuo pensando grande. Estou montando uma base aqui para um grande cartório. Tenho certeza que futuramente a gente vai alcançar um cartório número 1, número 2, número 3 aí, no máximo. Show. Max, obrigado, cara, pela tua participação. Tamo junto. Vou te chamar no zap aí depois da live. Um grande abraço, meu irmão. Pode falar. Posso dar uma criar uma imagem para cada um que está assistindo? Puder criar uma imagem para você sobre o que é os cursos do Paulo Machado? Se você puder enxergar uma imagem, enxergue que você tem uma pedra muito grande no teu caminho, que vamos dizer que é o concurso, e o curso Paulo Machado te entrega uma alavanca para fazer ela rolar da tua frente. Boa. Então, uma alavanca que tu coloca e rola essa pedra aí, tá bom? Uau, excelente metáfora. Obrigado, meu irmão. Gratidão, cara. Gratidão. Aliás, manda um abraço pro seu irmão aí. Eu tava alugando um carro no Rio Grande do Sul, esqueci minha carteira. O Max mandou o irmão dele ir lá para alugar um carro para mim. Foi a primeira vez que eu fui para Gramado. Aliás, foi uma viagem sensacional. Essas coisas marcam, né, cara? Então, manda um abraço lá pro teu irmão. Pessoa sensacional. Abração. Bom, um abraço. Olha só, gente. Cara, foi. Quem gostou, gente? Gostaram? Foi top, né? Cara, eu curti demais. Eu curti demais mesmo. Eu gosto muito do Max. Eu sou suspeito pra falar. O Max é tipo aquele irmão, sabe? O Max é tipo aquele irmãozão top. E é o seguinte, pessoal. Então, faz o seguinte, ó. Vamos agradecer ao Max. Vamos agradecer ao Max. Faz assim, ó. Quem quiser agradecer ao Max, eu quero que você venha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Minha live com o Max. Ó, tem 23 comentários aqui, gente. Tenho certeza que a gente consegue colocar lá rapidinho. Bater aqui, ó, 70 comentários. Basta a gente botar lá 50 comentários, 47 comentários em lá. Ok? Então, cara, ó. Ó, vocês da família da aprovação, vocês ganharam até mentoria, hein? Vai ser top, não vai? E, gente, hoje à noite, não perca essa aula. Deixa eu falar uma parada aqui pra você. Hoje à noite vai ser uma das noites mais cabulosas, vai ser uma das mais cabulosas. Paulo tá emocionado. Hoje eu tô bem emocionado. Começou com a live de manhã, né? Que foi uma live assim incrível. Eu senti assim, papai do céu no meu coração muito forte. Depois assisti um filme aqui, Coach Carter, foi top demais. Deixa eu te falar. Seguinte, hoje à noite, o que que vai rolar? Escuta, você vai ter Gabriel Abad te mostrando a estratégia dele para passar na primeira fase e a estratégia dele para passar na segunda fase. Deixa eu falar um negócio para você. Deixa eu falar um negócio para você. Para tudo que você está fazendo. Eu te prometo que você vai ter uma das melhores experiências da tua vida. Gabriel Abad é um cara assim que eu tenho uma admiração muito grande por ele, por isso que eu falo aqui. Você sabe como eu sou de ficar falando todo mundo aqui, mas esse cara é uma mente cabulosa. Vocês vão ver uma estratégia que ele criou, gente, para ele ficar em segundo lugar na segunda fase lá de Minas Gerais.
E a estratégia que ele utilizou para passar várias vezes na primeira fase e para chegar à primeira colocação no concurso de cartório do Distrito Federal. Primeiro antes dos títulos, ele foi primeiro antes dos títulos do DF, depois que é o terceiro depois dos títulos. Em Minas Gerais, ele foi o sétimo lugar. Ele foi o sétimo lugar já depois dos títulos. E essa noite, a partir das 18 horas, ele vai falar tanto da primeira fase como da segunda fase. Tanto da primeira como da segunda fase. Então já separa. Você vai precisar de 2 horas para poder conseguir consumir isso. Vai ser uma coisa surreal. Chame todas as pessoas que você puder. Chame todas as pessoas que você puder. Ele fez o marketing, ele fez o fórmula, ele foi o segredo da prova oral. Ele vai, inclusive, mostrar para você como que ele usou o marketing. Como que ele usou o fórmula. Ele vai te mostrar todos esses detalhes. Todos esses detalhes. Perfeito? Cara, vai ser assim um negócio absurdamente brutal, tá? Ó, para quem tá doido aí, né, gente? Para saber sobre o grupo, tal, eu vou falar amanhã, tá? Na live de amanhã à noite, na live de amanhã à noite, eu vou abrir um grupo especial onde eu vou falar, inclusive, sobre valores. Os valores não são aqueles que estão no site, tá? Nós estamos numa semana de oferta especial. Já pensei com carinho aí de pandemia, tudo vocês pensarem, tá? Então fiquem presentes, tá, gente, para essa live de hoje. Amanhã pela manhã tem uma live incrível, que eu vou continuar, inclusive a live de hoje. Quem assistiu ficou louco, né? Amanhã, meio-dia, eu vou entrevistar. Meio-dia, eu vou entrevistar um juiz federal, tá? Que é nosso aluno também, do marketing da primeira fase. E amanhã à noite, cara, o assunto de amanhã à noite é brutal. Então, assim, ó. Família, a semana da aprovação nós só entregamos assim 25%. Só foi 25%. Você tá achando muito? Só foi 25%. Então, tô te aguardando à noite com o primeiro lugar e as suas estratégias. Perfeito? Então, ó, beijo no coração. Vai lá comentar. Calégula, vou pagar aí 60 meses, professor. Gente, ó, aprendam a viver de decisão e não de condição, ok? Mariana Venuto, nossas aulas de constitucional voltam no mínimo quarta-feira. Pode ser que volte antes, mas já posso garantir que na quarta-feira volta, no mínimo, ok? Pam, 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 pam. Gente, grupo da família da aprovação é semana que vem, tá? Semana que vem nós vamos ter um grupo oficial de família da aprovação. Vai ser um negócio bem especial que eu tô criando para vocês, como eu disse. Eu idealizei há 2 semanas, mas acabou não dando. Mas na semana que vem vai ter, fiquem tranquilos, tá? O que nós temos é um outro aluno que juntou com alguns que são amigos nas nossas lives, mas oficial nós não temos. Mas semana que vem vai rolar, inclusive com essa nova galera que vai cair para dentro da família da aprovação. Vão ser centenas de pessoas interagindo, networking. Inclusive, negócios vão sair lá de dentro do Família da Aprovação. Vocês vão pirar no que a gente está fazendo. Vocês vão ver. Gente, ó, beijo. Até a live das 18. Cara, não perca essa live de hoje. Chama todo mundo, tá? Chama todo mundo. E vai lá e comenta agora, vai. Vai lá e comenta.